Galera, me chamo Guto Maranhão, tô aqui de volta hoje trazendo um vídeo, uma dicas nesse vídeo da música, do solinho da música Deslize, do Fagner, né? É um solo bem simples, mas que eu queria compartilhar com vocês aí, né? Pra quem sabe, beleza? Pra quem não sabe, pode ser muito interessante, é claro, é óbvio, né? Quero pedir que vocês dêem um clique nesse vídeo, né? Se gostarem, se inscrevam em nosso canal, divulguem aí com os amigos, compartilhem aí no seu Facebook, ajudando a divulgar o meu canal aí, beleza? O nosso canal, né? Então essa música tá no tom de si maior. Vou passar aqui o solinho, né? Que esse solo ele é feito no início e no meio da música. Então vamos lá. Ó. Começa aqui na 12ª casa, ó. Si, ó. Fazendo agora bem lento, né? Ó. A segunda parte aqui, ó. Faz essa escalinha aqui para ir para a segunda parte, né? Faz uma vez bem mais lento, né? Ó. Mais uma vez, vem. Ele é simples, né? Você vê que ele não tem muita coisa, né? Vamos lá, ó. Mais uma vez, bem lento, né?
mais uma vez. Repetindo. Essa parte, ó. Mais uma vez a gente finaliza o vídeo aqui, ó. É isso aí, galera. Espero ter ajudado com mais um vídeo. Um grande abraço a todos e continue curtindo meu canal aí, divulgando. Clique se gostar, hein? Clique em gostei. Um grande abraço a todos e até o próximo vídeo, beleza? Com mais uma dica aí pra vocês. Até mais, um abraço.